O rei perguntou a Daniel, também chamado Beltesazar: você é capaz de contar-me o que vi no meu sonho e interpretá-lo? Daniel respondeu: nenhum sábio, encantador, mago ou adivinho é capaz de revelar ao rei o mistério sobre o qual ele perguntou. Mas existe um Deus nos céus que revela os mistérios. Ele mostrou ao rei Nabucodonosor o que acontecerá nos últimos dias. O sonho e as visões que passaram por tua mente quando estavas deitado foram os seguintes. Quando estavas deitado, ó rei, tua mente se voltou para as coisas futuras, e aquele que revela os mistérios te mostrou o que vai acontecer. Quanto a mim, este mistério não me foi revelado, porque eu tenha mais sabedoria do que os outros homens, mas para que tu, ó rei, saibas a interpretação, entendas o que passou pela tua mente. Tu olhaste, ó rei, e diante de ti estava uma grande estátua, uma estátua enorme, e a sua aparência era terrível. A cabeça da estátua era feita de ouro puro, o peito e o braço eram de prata, o ventre e os quadris eram de bronze, as pernas eram de ferro, os pés eram em parte de ferro e em parte de barro. Enquanto estavas observando, uma pedra soltou-se sem auxílio de mãos, atingiu a estátua nos pés de ferro e de barro e os esmigalhou. Então o ferro, o barro, o bronze, a prata e o ouro foram despedaçados, viraram pó, como o pó da debulha do trigo na eira durante o verão. E o vento os levou, sem deixar vestígio. Mas a pedra que atingiu a estátua tornou-se uma montanha e encheu a terra toda. Que o Senhor nos abençoe através da sua palavra. Que Ele nos dê graça para entendermos, para transmitirmos, para que ela seja entendida por quem ouvir. E venha trazer bênçãos, edificação, venha transformar corações. Que nada nessa noite impeça a palavra viva do Senhor de chegar a cada um aqui, a cada lar, a cada família, a cada pessoa que for assistir esse vídeo. Em nome de Jesus, amém. Queridos, esse sonho profético que o rei Nabucodonosor teve, ele é uma revelação do que já aconteceu na história nesses cerca de 2.600 anos. Grande parte desse sonho já se cumpriu nesses 2.600 anos que foi dada a revelação de Deus a Nabucodonosor. E uma parte está se cumprindo hoje. Outra parte se cumprirá num futuro bem próximo. Por isso eu peço que vocês prestem bastante atenção para que vocês entendam que essa profecia, essa revelação dada em sonhos a Nabucodonosor, já se cumpriu 80% nesses 2.600 anos, está se cumprindo hoje uma parte dela, e vai se cumprir daqui a mais algum tempo, futuro bem próximo, o restante desse sonho. Antes, eu quero falar quem foi Nabucodonosor. É interessante porque Deus deu esse sonho para um homem ímpio, um homem que não era de Israel, um homem que cultuava deuses estranhos. Nabucodonosor sucedeu ao seu pai, Nabucodonosor, no Império da Babilônia. O que foi o Império da Babilônia? Foi um dos grandes impérios da história da humanidade. Vocês sabem que a história da humanidade é dividida em impérios. E o primeiro grande império foi esse império chamado Império Babilônico. Diz que esse império era tão poderoso que
que ocupava uma área de cerca de 500 metros quadrados, 500 mil metros quadrados, e toda aquela extensão do Império Babilônico era cercada por dois rios, os rios Tigre e Eufrates. E para que esse império ficasse mais ainda protegido, havia uma interligação entre esses dois rios, ou seja, colocava o império numa, como que numa barreira intransponível por esses dois rios interligados um ao outro. Se não bastasse ainda essa proteção natural dos rios, haviam muralhas, segundo o historiador Heródoto, tinha altura de 102 metros. Dá para imaginar o que é uma muralha de 102 metros? Era essa altura das muralhas que cercavam o Império Babilônico. A largura da muralha era assim, ó, cerca de 25 metros. Era como se fosse toda a extensão desse terreno. A largura da muralha, hein? Dava para dois cavalos puxando um carro atravessar e dar a volta em cima da muralha. Então era uma muralha muito larga, extensa e de uma altura grande, muito alta. Porque as muralhas eram a proteção das cidades e dos impérios naqueles dias. Nabucodonosor era um rei jovem, muito inteligente. Ele teve no seu reinado a ideia de construir os jardins suspensos da Babilônia, que se tornaram uma das sete maravilhas do mundo. Talvez você já ouviu falar dos jardins suspensos da Babilônia. Foi construído exatamente por Nabucodonosor, em homenagem à sua querida esposa. Só que o reino, o império da Babilônia, era muito místico, ocultista e idólatra. Eles cultuavam ao deus chamado Bel, que também é conhecido como Baal, e tinha a deusa, que era Astar, sendo cultuada em cerca de 185 altares levantados ali naquela região para eles adorarem a esses deuses. Eram muito idólatras. Para vocês terem uma ideia, a região da Babilônia ficava, como eu falei, entre os rios Tigre e Eufrates, que outrora também teve o episódio da Torre de Babel, lembra? O episódio da Torre de Babel? Eles queriam construir um grande edifício, uma grande torre, que segundo o entendimento deles, tocaria os céus e ficaria mais fácil para eles fazerem as suas consultas ocultistas, místicas, porque eles adoravam os céus, as estrelas, os astros, praticavam toda sorte de astrologia, misticismo e ocultismo. Deus confundiu a língua dos construtores ali, e dali hoje surge, dessa variedade de línguas que nós temos hoje no mundo inteiro, veio exatamente dessa confusão na Torre de Babel. E essa região onde estava construída a torre ficava exatamente entre esses dois rios, Tigre e Eufrates, que veio depois a ser compreendido como Império Babilônico, do nome Babel, e também, outrora, tempos remotos, nessa mesma região ficava o Jardim do Éden. Olha só que discrepância, né? O local onde Deus havia criado, feito o início da sua criação, criou o primeiro casal, um lugar agradável, aprazível, muito cheio de paz, se tornou Babel e depois, posteriormente, o Império Babilônico. Hoje, essa região é conhecida como Iraque. Fica exatamente no território do Iraque. E compreendam bem, quando um império se colocava como o império dominador do mundo, todas as outras demais nações e povos deviam pagar tributos, impostos para esse império. Antigamente, antes do Império Babilônico, o Egito era a maior potência bélica do mundo. Tanto é que Jerusalém, o reino de Judá, pagavam tributos ao Egito. Até que numa batalha que ficou conhecida como a Batalha de Carquemes, o rei Nabucodonosor venceu o exército egípcio e passou a dominar não só sobre o Egito, mas sobre todas as outras demais nações. Entre essas nações que eram antes dominadas pelo Egito e que depois passou a ser dominada pelos babilônios, estava o reino de Judá,
cuja capital era Jerusalém, e era onde morava Daniel, o nosso principal personagem aqui da narrativa. Perceberam que eu tive que tecer todo esse pano de fundo para chegar até Daniel, que é o nosso personagem, que vai decifrar os sonhos desse homem, desse rei chamado Nabucodonosor. Muito bem, Daniel, junto com seus companheiros Ananias, Misael e Azarias, eram conhecidos como sábios, príncipes entre o povo de Judá, os principais, um dos principais que moravam ali. Quando Nabucodonosor derrotou o exército egípcio, Nabucodonosor enviou o seu capitão de exército, que era chamado Nebuzaradão, lá para Jerusalém, para conhecer o novo território dominado, para conhecer quem era aquele povo que anteriormente pagava tributos ao Egito e que agora passaria a pagar tributos para a Babilônia. Nebuzaradão foi lá então, conheceu o local, as terras, o povo, e disse: ó, o seguinte, até agora vocês pagavam tributos ao Egito, agora vocês vão passar a pagar tributos para mim, ou para o rei da Babilônia. E para mostrar que ele não estava brincando, ele falou: vou levar os principais do povo de vocês lá para a terra da Babilônia, e se vocês não cumprirem o nosso trato, eu farei coisa pior. E aí ele leva, entre os principais de Jerusalém, Daniel, Ananias, Misael e Azarias, que lá na terra da Babilônia passaram a ter outros nomes. A Daniel foi dado o nome de Belsazar, em homenagem exatamente ao Deus Bel. Ananias, Misael e Azarias foram dados os nomes de Sadraque, Mesaque e Abednego, exatamente em honra aos deuses daquela terra. Por que o nome desses rapazes foi mudado? Primeiro, para eles mudarem a sua cultura, esquecerem suas tradições religiosas, esquecerem-se dos seus pais e passar a ter identificação com uma nova cultura. A comida deles deveria ser mudada, os hábitos deles deveriam ser mudados, todas as suas tradições deveriam ser mudadas. Só que tanto Daniel como seus companheiros resolveram não se contaminar com as iguarias, as comidas do rei. Eles deveriam receber uma porção de refeição todos os dias, e ao final de um certo período, eles deveriam se mostrar belos, deveriam se mostrar fortes e deveriam se mostrar sábios. E assim foi. Arioque, que era o guarda, que era o que fazia parte da guarda do rei, estava incumbido de cuidar desses rapazes, tratou de dar a melhor alimentação para eles. Só que Daniel falou: olha, nós não queremos essas comidas da mesa do rei. Nós queremos simplesmente legumes, vegetais. Dê-nos essas comidas e vê se depois desse período de tempo nós não estaremos muito mais belos, formosos, bonitos de aparência, fortes e sábios, muito mais do que qualquer um dos outros sábios da Babilônia. E assim foi feito o trato e assim aconteceu. Através dessa dieta de legumes e vegetais, aqueles rapazes se mostraram fortes, bonitos, sábios, muito mais doutos do que qualquer um dos sábios da Babilônia. E agora então, surge esse episódio. O rei Nabucodonosor tem um sonho. Aquele sonho o deixa perturbado. E ele então resolve convocar todos os sábios do seu império, dizendo assim: olha, eu quero que vocês decifrem esse sonho, traduzam esse sonho para mim. Se vocês não o fizerem, vocês serão todinhos mortos, todos mortos. E o rei deu um prazo. Só que o rei não contou qual era o seu sonho. Muito esperto. Porque se ele contasse o sonho, correria o risco de alguém dar uma falsa interpretação. Ele disse: vocês terão que descobrir, porque eu não me lembro. Ele disse que não se lembrava do sonho, mas era uma estratégia. Vocês terão que descobrir qual sonho eu tive e qual interpretação. Daniel, ao saber disso, falou: olha, eu quero ter uma audiência com o rei. Eu quero pedir a ele um tempo, para que eu e meus companheiros orem, e assim nós possamos decifrar, descobrir e traduzir esse sonho. E assim foi feito. Daniel falou com o rei, pediu um tempo,
E depois que esse tempo se cumprido foi, chegou novamente ao rei e disse assim: ó rei, o sonho que o senhor teve, nenhum dos sábios é capaz de decifrar, mas há um Deus nos céus que é capaz de dar esse entendimento a mim. Não que eu seja mais inteligente ou mais douto, mas porque esse Deus é poderoso e ele pode dar o significado dos seus sonhos. E ele passou então a descrever o sonho que o rei teve. Ele disse: ó rei, tu olhaste e diante de ti estava uma grande estátua, uma estátua enorme, impressionante. A sua aparência era terrível, a cabeça da estátua era feita de ouro puro, o peito e o braço eram de prata, o ventre e os quadris eram de bronze, as pernas eram de ferro e os pés eram em parte de ferro e em parte de barro. Enquanto estavas observando, uma pedra soltou-se sem auxílio de mãos, atingiu a estátua nos pés de ferro e de barro e os esmigalhou. Então o ferro, o barro, o bronze e a prata e o ouro foram despedaçados, viraram pó, como o pó da debulha do trigo na eira durante o verão. O vento os levou sem deixar vestígio, mas a pedra que atingiu a estátua tornou-se uma montanha e encheu a terra toda. Aí Daniel prossegue: foi esse o sonho, e nós o interpretaremos para ti, ó rei. E aí ele começa a dar a interpretação do sonho. Olha só que interessante no versículo 37. Tu, ó rei, és rei de reis, porque ele dominava sobre todos os outros reinados. O Deus dos céus concedeu-te domínio, poder, força e glória. Porque é Deus que estabelece reis, remove reis, é Deus que muda o tempo, as estações. Nas tuas mãos, ele colocou a humanidade, os animais selvagens e as aves do céu. Onde quer que vivam, ele fez de ti o governante de todos eles. Tu és a cabeça de ouro. Olha só, aí começa a revelação do sonho. Muito bem, ó rei, tu sonhou, viu uma estátua, cabeça de ouro, peitoral e braços de prata, ventre, quadris de bronze, pernas de ferro, pés parte de ferro, parte de barro. Portanto, rei, tu és a cabeça de ouro da estátua. E aí ele prossegue: depois de ti surgirá um outro reino, inferior ao teu. Qual foi o reino, o grande império que surgiu depois do Império Babilônico? O Império Medo-Persa, do tempo da rainha Esther. Lembra que sucessor de Nabucodonosor estava bebendo vinho, dando um banquete, festa, usando os utensílios sagrados do templo, e de repente aparece um dedo de uma mão escrevendo na parede: Mene, Mene, Tekel, Parsim, que quer dizer: pesado foste na balança e achado em falta, portanto o seu reino será dividido e dado a outro. Pois bem, nesses dias do rei Beltesazar, o que sucedeu Nabucodonosor, o reino dele, naquela mesma noite, foi tomado, foi tirado e foi dado a Dario dos Medos Persa, que então passaram a ser o império dominante da época. E na estátua do sonho de Nabucodonosor, este império que veio depois do Império Babilônico era representado pelo peitoral de prata e braços também de prata. Olha só, interessante, esse sonho se cumprindo através dos quatro grandes impérios que dominaram a história da humanidade. Aí ele prossegue: em seguida surgirá um terceiro reino, reino de bronze, que governará toda a terra. Qual foi o terceiro grande império da humanidade que veio depois do Império Medo-Persa? O Império Grego, de Alexandre, chamado Grande. Aos 30 anos, Alexandre, que vocês já devem ter visto em filmes, era chamado o dono do mundo. Ele havia dominado o mundo todo aos 30 anos, e por incrível que pareça, mais ou menos por essa idade, ele também morreu. E morreu exatamente pela picada de um inseto. Deus mostrando, né, que o homem, por mais que seja grande, basta um insetozinho para matar esse homem que se considera grande e poderoso. Pois bem, este império de Alexandre, chamado Grande, está representado no sonho de Nabucodonosor, no sonho da estátua, através do ventre
e quadris de bronze. Aí Daniel prossegue. Finalmente haverá um quarto reino, forte como ferro, pois o ferro quebra e destrói tudo. E assim como o ferro despedaça tudo, também ele destruirá e quebrará todos os outros. Qual foi o grande quarto império da terra? O império romano, que dominava nos dias do Senhor Jesus aqui na terra. Ele é representado pelo ferro, porque é um império forte, foi um império forte. E ele é representado pelas duas pernas da estátua, porque esse império foi dividido em dois. Império Romano do Oriente, Império Romano do Ocidente, que vocês tanto decoraram aí na escola, né? Falando sobre os duas partes, as duas divisões do Império Romano. Um com a capital em Constantinopla, outro com a capital em Roma. Lembram-se das aulas de história? Aquelas deliciosas, agradáveis aulas de história no ginásio e no colégio? Pois bem, esse foi o quarto grande império da história da humanidade, Império Romano, representado na estátua pelas duas pernas de ferro, porque ele foi dividido em duas partes. E depois desse império, não se levantou mais outro império na história. Faltou uma parte da estátua. Qual foi a parte? Os pés. Os pés em parte de ferro e em parte de barro. Os pés. Quantos dedos tem? 5 e 5, né? 10 ao todo, nos dois. Pois bem, essa parte do sonho de Nabucodonosor são os dias que nós estamos vivendo hoje. Hoje. Vocês sabem que existem vários sistemas de governo. Vocês sabem disso, né? Há o governo democrático, há o governo ditatorial, existe fascismo, existe comunismo, existe socialismo, formas, tipos de governo. Tá? Mas o que eu quero enfatizar aqui, nesses pés da estátua, versículo 41. Como viste, os pés e os dedos eram em parte de ferro, em parte de barro, em parte de ferro. Isso quer dizer que esse será um reino dividido, mas ainda assim terá um pouco de força, embora tenha visto o ferro misturado com barro. Assim como os dedos eram em parte de ferro, em parte de barro, também esse reino será em parte forte, em parte ferro. E como viste, o ferro estava misturado com barro. Isso significa que se buscarão fazer alianças políticas por meio de casamento, mas a união decorrente dessas alianças não se firmará, assim como o ferro não se mistura com o barro. Muito bem, nós estamos nesta época. Apesar de, teoricamente, o Império Romano ter se findado, ainda existe um rastro do Império Romano nos dias atuais. Eu vou mostrar por quê. Todo direito romano é baseado no direito que Deus transmitiu, nas leis que Deus transmitiu ao homem, a Moisés, lá no Monte Sinai. Leis que também governaram o povo durante aquela caminhada ali pelo deserto, leis que introduziram o povo na sua terra, eram diversas leis. Muita gente diz assim hoje: olha, todo direito que nós temos é baseado no direito romano. Mas eu provei no TCC do curso de direito que o direito que nós temos hoje no mundo ocidental, ele vem de mais além, de uma data muito mais remota. Ele vem aqui, ó, da Bíblia, da lei dada ao povo de Israel. A lei que Deus deu ao povo de Israel é a base do nosso direito hoje. Muitas dessas leis que hoje nós temos são aqui, baseadas aqui, modificadas algumas, transformadas outras, mas também o direito romano, onde muitas leis hoje são usadas no mundo ocidental, também teve base aqui, tá? E hoje nós temos um rastro desse Império Romano nos dias atuais. Por exemplo, o chamado governo democrático, herança de Roma. Governo democrático quer dizer o governo do povo. Demo, povo, cracia, governo. Tá?
É um governo falho, é um tipo, uma espécie, um tipo de governo falho, porque tem a mão do homem. Onde tem a mão do homem, existe falha. O único governo perfeito é o governo teocrático, que não se adota mais em nenhuma parte do mundo. Por quê? Foi o governo que conduziu Israel durante a peregrinação no deserto e uma boa parte do tempo em que eles estavam já estabelecidos na terra de Canaã, até que eles pediram um rei. A partir do momento que eles pediram um rei para Deus, o governo de Israel passou de ser teocrático para monarquia. E aí também entra o dedo e a mão do homem. Mas voltando ao sonho da estátua, essa parte dos pés, onde parte era de barro, parte era de ferro, é o sistema de governo atual. Forte de um lado, fraco de outro, porque tem a mão do homem, tem o dedo do homem, tem a ação do homem. E hoje, nós estamos vivendo assim, prestes a entrarmos no novo império mundial, no novo governo mundial. Talvez vocês já ouviram falar da nova ordem mundial. Hoje nós gravamos um vídeo e vamos lançar essa semana falando sobre a nova ordem mundial. Ou seja, o mundo, as nações, governantes estão pedindo, suplicando, clamando por um líder mundial que venha botar ordem na casa, que venha implantar esta nova era, essa nova ordem, principalmente agora, nesta época de crise mundial provocada pela pandemia. O mundo, a economia do mundo entrou em crise. Governantes mundiais, líderes de várias nações têm se reunido, têm discutido esse tema. E a conclusão que chega é: precisamos de um líder mundial, alguém que bote ordem na casa. Porque a ONU fala uma coisa, a OMS fala outra. Ninguém se entende. Alguns países fazem parte de um acordo, outros deixam de fazer parte. Eles estão clamando por um líder que tenha um pulso forte e que venha determinar, que venha comandar todas as demais nações. E o campo de preparação para esse líder mundial já está todo preparado. Já existe até um sistema de governo que diz que esse líder mundial dividirá o mundo em 10 regiões administrativas. 10. Lembra alguma coisa do que nós falamos da estátua? 10 dedos dos pés. Parte de ferro e parte de barro. Então, essa parte do sonho de Nabucodonosor está se cumprindo nos dias de hoje. Breve, muito breve, se levantará esse homem do pecado, descrito na carta que Paulo escreveu aos Tessalonicenses. Acompanhe lá. Segundo aos Tessalonicenses, capítulo 2. Olha só o que Paulo fala desse homem, desse anticristo, deste líder. Segunda carta aos Tessalonicenses 2, versículos 1 a 4, diz assim, olha, segundo aos Tessalonicenses 2, 1 a 4. Acharam aí? Diz assim: irmãos, quanto à vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e a nossa reunião com Ele, rogamos a vocês que não se deixem abalar, nem alarmar tão facilmente, quer por profecia, quer por palavra, quer por carta supostamente vinda de nós, como se o dia do Senhor já tivesse chegado. Não deixe que ninguém os engane de modo algum. Antes daquele dia virá a apostasia. Então será revelado o homem do pecado, o filho da perdição. Este se opõe e se exalta acima de tudo o que se chama Deus, ou é objeto de adoração, chegando até a assentar-se no santuário de Deus, proclamando que ele mesmo é Deus. Não se lembram de que quando eu ainda estava com vocês, costumava lhes falar estas coisas? E agora vocês já sabem o que o está detendo,
para que ele seja revelado no seu devido tempo. A verdade é que o mistério da iniquidade já está em ação, restando apenas que seja afastado aquele que agora o detém. Então será revelado o perverso, a quem o Senhor Jesus matará com o próprio sopro da sua boca e destruirá pela manifestação da sua vinda. A vinda desse perverso é segundo a ação de Satanás, com todo poder, com sinais e com maravilhas enganadoras. Ele fará uso de todas as formas de engano da injustiça para os que estão perecendo, porque rejeitaram o amor à verdade que os poderia salvar. Por esta razão, Deus lhes envia um poder sedutor a fim de que creiam na mentira e sejam condenados todos os que não creram na verdade, mas tiveram prazer na injustiça. Olha só, Paulo está falando da vinda de Jesus, a segunda vinda agora. Está dizendo que falta duas coisas acontecer para o Senhor Jesus voltar. Quais são essas duas coisas que faltam acontecer para o Senhor Jesus voltar? Primeiro, a grande apostasia sobre a terra. O que vem a ser apostasia? Afastamento de Deus, esfriamento da fé. E a segunda coisa que está para acontecer antes que Jesus volte, qual é? O aparecimento do homem do pecado, do filho da perdição, do iníquo, do anticristo, que eu creio que já nasceu, já está no mundo. Só falta ser revelado. E já existem candidatos para isso. Fortes candidatos. Agora, queridos, veja bem, essa situação de pandemia atual, esta crise econômica que afetou o mundo inteiro, está contribuindo para acontecer essas duas coisas, a apostasia na terra e o aparecimento do anticristo. Eu tenho dito que, infelizmente, eu não sei se a grande maioria da igreja volta após tudo voltar ao normal. Não sei se voltam. Muitos já se desviaram, sinto-lhes informar. Muitos já estão bem distantes de Deus. Nada impede mais estarmos reunidos aqui na igreja, ou impede? De manhã nós temos aqui, olha, o recinto vazio, 10, 15 pessoas no máximo. Será que alguém se contaminará por vir aqui participar do culto junto com 10, 15 pessoas? O mercado ali não está muito mais cheio durante o dia? Os bancos, as casas lotéricas, ônibus, quer mais o que? Barca, metrô para quem mora em São Paulo. Ah, hoje aqui, essa noite, temos 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 pessoas. Festas. Será que esses lugares contaminam menos do que a igreja? Mais do que a igreja? Menos do que a igreja? Ora, então, aqui nós temos uma capacidade no templo para 180 a 200 pessoas. 30% disso, que é o recomendado pela saúde, equivale a quanto? 60 pessoas. Vamos aí colocar 180 pessoas ocupando todas as cadeiras. 60% seria, 30% seria 60. Nós não temos atingido a ocupação de 50 lugares. Dava muito bem para mais pessoas virem. Agora eu pergunto, onde estão e o que estão fazendo essas pessoas, esses irmãos, que nem presentes ao culto estão, que nem nas lives, nos cultos online eu vejo, sumiram. Arrebatados, eu creio que não foram. Eu até fazer um apelo. Dê um alôzinho aí para o pastor de vez em quando, manda um zap, fala assim, olha pastor, está tudo bem, nós não estamos indo, não estamos participando, mas estamos vivos. Tá? Porque eu não sei, nós estamos numa época tão difícil que eu não sei quem quer receber visita, quem pode receber visita, a gente fica pés e mãos atados. Mas o que eu quero dizer é que infelizmente a apostasia chegou, chegou. Muitos já se esfriaram na fé, muitos já abandonaram a fé, acostumaram-se, né? Ai, legal, ficar em casa, que bom, não precisar ir para a igreja, ai, que joia, gostaram dessa vida, que bom eu poder assistir o que eu quiser na internet, na televisão, não tenho que prestar conta com ninguém, não tenho que dar satisfação para o pastor, por que eu não estou indo, o pastor também não pode vir me visitar em casa, maravilha, continue assim, permaneça assim. Espere o anticristo aí, porque quando ele vier, olha, somente aqueles que estiverem firmados na rocha, somente aqueles que estiverem firmes na fé, vão
poder resistir à sedução do anticristo, porque ele será muito sedutor. Será um governante mundial tão atraente, fazendo milagres, prodígios maravilhosos, enganadores, arrumando a economia do mundo, arrumando a política, deixando tudo bonitinho, tudo em ordem, que as pessoas vão adorar ele. Falar, este é o cara, este sim é o Messias que nós esperávamos. As pessoas vão adorá-lo, vão amá-lo. Pelo menos até Israel, a nação de Israel vai ser enganada por ele. Pelo menos nos três anos e meio primeiro da grande tribulação. Por isso que eu acredito que a igreja vai estar aqui na terra ainda, durante a primeira parte da grande tribulação, os 3 anos e meio primeiro. E nós vamos conhecer esse cara. E quem não estiver firme com Deus, vai ser enganado por ele. Somente nós que estivermos bem ligados com Deus, e para estarmos bem ligados com Deus, precisamos estar com a nossa fé avivada. Eu sempre ouvi falar daquele ditado. Um graveto no meio de uma fogueira, ele está o quê? Aceso. Tira um graveto da fogueira, separa ele, o que vai acontecer? Apagar. Esfriar. Assim é a igreja, queridos. Enquanto nós estamos juntos, unidos, numa só fé, numa só mão, nós estamos avivados. Não estou falando só das pessoas que estão aqui, mas das pessoas que estão ligadas conosco nesse culto online. As pessoas falam aí no chat, boa noite, paz, estamos aqui, estamos assim. Eu até vou sugerir que você faça como outras igrejas têm feito. Tire uma foto assistindo o culto, poste aí na rede social, isto vai deixar-nos mais tranquilizados, vai deixar outros irmãos mais tranquilizados, sabendo que você, talvez você não se comunique aí no chat, não dê o sinal da sua graça, o ar da sua graça, mas você pode postar uma foto aí, você com a família aí, assistindo o culto online. Isso é bom, tá bom? Vai incentivar outros também. E aí, este anticristo vai seduzir a muitos. Se eu e você não estivermos como graveto, no meio do fogo, no meio da fogueira, ali olha, incendiados, cheios da brasa, seremos enganados pelo anticristo. Preste atenção, seremos enganados. O cara não vai ser mole não. Ele vai ter um poder de sedução diabólico. E ele vai obrigar as pessoas a terem o sinal, a marca da besta, descrita em Apocalipse 13, Apocalipse 11 e tantos outros textos da Bíblia. Aquele sinal, que é um chip que já existe, que será implantado na mão aqui nessa parte ou na testa, sem o qual ninguém poderá comprar ou vender. E quem não aderir a essa marca da besta, o símbolo do anticristo, será como um indigente na terra. Não terá identidade, não terá documento, não terá conta bancária, não poderá movimentar dinheiro, porque o dinheiro será eletrônico. Vai ter que viver pela fé. E como viver pela fé se nós não estivermos avivados, firmados com Deus, vivendo na fé, na comunhão? Vamos nos entregar ao anticristo se nós não estivermos avivados. Lembra-se da parábola das 10 virgens? 5 eram prudentes, levavam azeite na sua vasilha, 5 eram nécias, loucas, não se prepararam adequadamente. Gente, é o tempo de estarmos preparados, não é tempo de nós ficarmos à la vontade de qualquer jeito. A igreja tem a sua importância, não pense que nós estamos aqui só para preencher o nosso tempo, só tendo um lugar para ir, uma distração, ouvir uma boa música, uma palavra, uma mensagem inspiradora. Não, nós estamos aqui para abastecermos da fé, para nos fortalecermos em Cristo, porque os dias que estão vindo são maus. Eu quero que você entenda isso, por favor, entenda isso. Aí o diabo coloca no coração de algumas pessoas, eu sei porque o pastor está preocupado com a igreja vazia, eu sei porque ele está preocupado que as pessoas não estão indo, é por causa do dízimo. Não, pode vir sem dinheiro algum, venha. Não traga. Eu falo isso para o seu bem. Porque quem tem chamado pastoral, ministerial, dói. Sente no coração quando vê alguém se perdendo, quando vê a ovelha se desviando. Dói. É um chamado que a gente tem. É uma vocação.
E a nossa vocação é essa, é cuidar de pessoas e ver as pessoas bem. É como se nós estivéssemos numa grande família, tendo sobre nossa responsabilidade as pessoas. E muitos, infelizmente, estão brincando. Mas voltando lá ao sonho de Nabucodonosor. Estamos vivendo esses dias. Já vamos chegar no final. E o final, olha, eu quero que você dê uns glórias, aleluias, bem gostosos. Essa mensagem foi mais em forma de estudo. Mas o final agora você não vai se conter. Porque é muito lindo. Tem a parte final do sonho. A parte final da história. Chegamos na parte dos pés, parte de barro e parte de ferro. Governo do anticristo na terra, que é um prolongamento, uma extensão do Império Romano. Porque o antigo Império Romano faz parte também do Império do Anticristo. Lembre-se que haverá um trio satânico na terra. O anticristo, a besta, que é o sistema do anticristo, e o falso profeta. Para bom entendedor, meia palavra basta. O falso profeta tem tudo para ser um dos sucessores do Império Romano. Não precisa falar mais nada, né? Roma lembra alguma coisa para vocês? Não vou dar outra dica, não, senão... Vou me chamar de teoria da conspiração aí, eu não quero que esse vídeo seja... Como que é? Deletado. Strike. Deixa, já tomamos algum strike aí, mas... Esse aqui não. O que eu estou falando está na Bíblia. A Bíblia, tá? Então, sem teoria da conspiração, isso é o que está acontecendo nos dias atuais. Agora, queridos, a parte melhor vem agora. Para nós terminarmos com chave de ouro. Abra sua Bíblia em Apocalipse. Essa parte aqui é linda demais. Ai, ai, ai. Ô, glória. Apocalipse 19. Versículo 11. Apocalipse 19, versículo 11. Vou ler bem pausadamente, com bastante gosto. Apesar que eu estou quase sem voz. Hoje eu falei o dia inteiro gravando vídeos, o dia inteiro gravando estudos, para a semana toda. Vocês estão aproveitando a oração da manhã, a oração da noite, todos os dias, 6 da manhã, à noite, às 20 horas. Três vídeos que nós postamos toda semana. Estamos preparando um curso teológico online. Um curso de interpretação da Bíblia. Coisa nova, coisa linda, tá? Mas vamos lá. Vou ver se eu tenho voz para esses últimos versículos dessa noite. Apocalipse 19, 11. Vi os céus abertos, diante de mim, um cavalo branco, cujo cavaleiro se chama Fiel e Verdadeiro. Ele julga e guerreia com justiça. Seus olhos são como chamas de fogo. Em sua cabeça há muitas coroas e um nome que só ele conhece. E ninguém mais. Ele está vestido com um manto tingido de sangue. E o seu nome é Palavra de Deus. Os exércitos dos céus o seguiam. Vestidos de linho fino, branco e puro. E montados em cavalos brancos. Da sua boca sai uma espada afiada com a qual ferirá as nações. Ele as governará com cetro de ferro. Ele pisa o lagar do vinho do furor da ira do Deus Todo-Poderoso. E em seu manto e em sua coxa escrito está este nome: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Ele é o que virá no seu cavalo branco, acompanhado dos seus anjos, também montados em cavalos brancos, que seremos nós. E ele governará as nações com cetro de ferro. Ele é a pedra lançada sem auxílio de mãos,
que esmiuçou a estátua todinha e fez ela virar pó, que foi levada pelo vento, e não se achou nenhum vestígio daquela estátua, daqueles quatro impérios. Tudo foi destruído pela pedra que é Jesus. Aleluia! Este é o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Não tem páreo para Ele. Não haverá mais outro domínio sobre a terra, não haverá mais outro império, porque Ele governará a terra para sempre, pelos séculos. Salamanaklai. Lai de Flandeshma. Rei, mas. Ele governará a terra. Ele se assentará no seu trono, lá em Jerusalém. Olha, foge a minha compreensão. Foge a qualquer compreensão humana. Imaginar como será isso. Próprio Senhor Jesus, assentado no trono em Jerusalém, reinando sobre a terra. Mano, pena que nós não vamos estar aqui como humanos, mas vamos estar aqui como os anjos, com o corpo glorificado, tendo acesso aos céus, à terra, subindo, descendo, e vamos contemplar isso como anjos. Eu não sei como é isso, não dá para entender. Eu só acredito porque está aqui na Bíblia. E eu creio nessa Bíblia, nessa palavra, porque nenhuma palavra dessas caiu até hoje, nenhuma palavra falhou. Isso aqui está dizendo que o nosso Jesus voltará, vai se assentar no trono em Jerusalém, vai acabar a derrotar com todos esses impérios terrenos. E nós, nesse tempo, estaremos transformados no novo corpo glorificado, como o dos anjos, gente. Não dá para imaginar, não dá. Só acreditamos porque a Bíblia afirma. E a Bíblia é verdadeira, não mente, nenhuma palavra até hoje caiu e nunca cairá. Queridos, para terminar, fique firme, permaneça firme. Sua fidelidade tem recompensa. Se você gostou desse vídeo e achou útil essas informações, compartilhe com outras pessoas e se inscreva no nosso canal ativando o sininho para receber notificações todas as vezes que postarmos algum vídeo útil para você. Deus te abençoe.